Travou agora. Play? É, eu que pausei, né? Ah, tá. E aí, Summer Camp. O que, que é The Query, Aquário? Query? É o meu nome mais bonito. Mas... Ah, é? É João Query? Aquarry. Aquarry. Vai, dá play. Aquarry. Tava falando aqui, também, o Heitor, uma coisa. É. Coitado do seu editor pra editar 12 vozes.